Até para começar a gravar. Tá. E agora eu queria te falar o seguinte, vem aqui comigo. É mais ou menos aqui, ó. Tá. Que tá a câmera. Certo. Pode dar dois passos pra esquerda. Tá. Ou dois passos pra direita. Tá, beleza. Você vai ficar aqui, tá bom? Uhum. Aí tá. Aí eu vou ficar aqui do teu lado. Aqui tem o... Tá vendo? Deixa eu ver aqui. Tem que ligar você. Tá. Aqui tá o passador. Correr com ele, eu tô aqui do teu lado, se precisar. Tá, me pegar. Tá, tá, primeiro slide, isso? Isso, aham. Fica à vontade. É tudo contigo. É aqui, né? Isso, aham, eu sei. Certo, pessoal? Vamos lá. Então, meu nome é Juliano e hoje eu vou compartilhar um pouquinho com vocês, né, como que Machine Learning pode auxiliar, tá, pessoas com deficiência visual, né? Então seria Machine Learning e acessibilidade, sendo que, né, hoje a acessibilidade vai significar pessoas com deficiência visual. E só alguns avisos paroquiais antes de nós começarmos é que, bom, eu sou diretamente interessado no assunto, eu tenho deficiência visual, ela não é total, tá? Então, se vocês quiserem fazer perguntas durante a apresentação, sintam-se à vontade. Eu só vou pedir que se levantarem a mão, vocês vão ter que falar, senão não vou conseguir enxergar vocês. vão cansar de ficar com o braço levantado. Mas o Thomas está aqui, o William também, então podem levantar o braço, eles vão interceder. Thomas também, se eu estiver ultrapassando muito tempo, tu, por favor, sinta-se à vontade para me avisar. Pode ficar tranquilo. E bom, o que pode acontecer eventualmente é eu desincronizar com os slides, porque, de novo, como eu não vejo, eu não enxergo os slides que estão ali, mas a gente vai indo e vai se entendendo. Então tá. Então o primeiro slide é um pouquinho sobre mim, tá? O que são as minhas, assim, o que é o meu background, né? Então eu sempre me especializei na área de sistemas distribuídos, né? Então esse foi o meu trabalho de conclusão na graduação, no mestrado a mesma coisa, né? Tolerância a falhas em sistemas distribuídos, muito pelo fato de, evidentemente, eu ter a deficiência visual, eu me afastei de questões como visão computacional, computação gráfica, todas essas áreas eu acabei me afastando. Mas recentemente, com, né, todo esse boom de machine learning, deep learning, inteligência artificial, né, aplicado para visão computacional, processamento de linguagem natural, etc, etc, eu comecei a reparar, cara, olha, essa é uma oportunidade da gente aplicar esse tipo de tecnologia, né, para ajudar pessoas que não enxergam. E aí, eu, nesses últimos 3 anos, eu tenho me focado muito para aprender essas tecnologias, né? Recentemente, me juntei aqui na... Eu já trabalho há muito tempo na HP, né? A HP, ela se dividiu em duas, agora, né, tem a Enterprise e a HP Inc. Eu voltei para a Inc. justamente no grupo de Labs, de HP Labs, onde nós trabalhamos muito forte com essas tecnologias. Não para acessibilidade, mas Machine Learning e Inteligência Artificial. Certo, então vamos começar com uma motivação. E primeiro falar do problema. Tá? Então o problema é o seguinte, né? O nosso mundo, ele é visual, ele foi feito para pessoas que enxergam, é evidente, né? A visão, ela é um sentido muito poderoso. Mas para quem não enxerga, interagir com esse mundo é difícil, sabe? E tarefas simples, como ir numa sala de reunião no trabalho, né? Então o nome da sala de reunião está escrito na porta, poxa, eu não enxergo, né? Desenhar um diagrama, a gente está discutindo uma arquitetura, é difícil para eu desenhar um diagrama. Eu ainda enxergo, eu tenho visão parcial, mas ainda assim é difícil. Para alguém que não enxerga nada, é mais difícil ainda. Então a pergunta é, como é que a gente pode auxiliar essas pessoas que possuem deficiência e dar mais autonomia para essas pessoas, deixar elas mais independentes? Mas antes da gente falar da solução, vamos colocar alguns números em perspectiva, tá? É estimado que 253 milhões de pessoas têm algum tipo de deficiência visual no mundo. Tá, moderada a severa. Tá, e aí eu coloquei um gráfico na direita, tá? Ele é bem provocativo. Tá, ele diz que 36 milhões de pessoas são cegas, totalmente cegas, e 217 milhões têm, então, um problema moderado a severo de visão. Tá, só para a gente colocar um contraste e entender esses números. A população do Brasil é 210 milhões de pessoas. Tá no Google, se está no Google, ele traz esse número, sobre de lá que eu peguei. E a população do Canadá é 37 milhões. Ou seja, a gente está falando de populações de países. Então é um problema significativo, né? Ele impacta muitas pessoas. Faz muito sentido investir tempo, né, e recursos para resolver esse tipo de problema. Bacana, então a solução. Bom, acho que
que o título já dá a pista, né? Então, é usar machine learning para perceber e entender o nosso mundo visual. E uma vez que esse contexto foi definido, ele poder transmitir essa informação para uma pessoa que não enxerga. Né? Tu não pode transmitir a informação da mesma forma que vocês usam os dispositivos. Né? Não pode ser visual, porque eu não enxergo. Então, isso por si só também é um desafio. E sempre o objetivo final é dar mais independência para as pessoas com deficiência. Bacana. Então, agora os desafios. Tá? Aqui é um mind map, tá bom? Que eu listei alguns desafios e tecnologias. Isso não é para ser uma lista completa de forma alguma, é só para exemplificar o quão rico que pode ser esse problema no ponto de vista de pesquisa e como diferentes técnicas hoje de machine learning podem auxiliar. Tá? Então, no centro da figura tem um agente, então seria um agente inteligente, a solução que vai apoiar essa pessoa. Tá? E bem na direita, o primeiro desafio é o entendimento de cenas visuais. Né? E aí eu listei três tecnologias, que é Image Caption, VQA, que é Visual Question and Answer, né? Perguntas e respostas baseadas em imagens, e Action Recognition. Né? E aí a observação é, ok, se eu tenho uma imagem estática, ok, eu posso usar um algoritmo que vai dar uma descrição textual, mas o nosso mundo é dinâmico, eu quero entender o que as pessoas estão fazendo. E, então, Action Recognition pode ser interessante para isso. Tá? Considerar o tempo. Né? Outro desafio, sobrecarga de informação. Então, eu sempre gosto de dar o exemplo, né? Se eu entrar nesse auditório, a primeira coisa que eu quero fazer é achar uma cadeira para sentar e assistir a apresentação. Quando eu entro no auditório, eu não quero saber, sei lá, quantas lâmpadas tem no teto. Sabe, isso é muita informação, eu não estou interessado naquilo no momento. Então, como é que mecanismos que poderiam me auxiliar a comunicar aquelas informações que vão ser úteis para aquele momento com base no que eu quero atingir? Comunicação. Esse é outro tópico interessante. Então, obviamente, voz é algo que nós que temos deficiência visual usamos muito. Então, linguagem de texto natural, né? Texto, evidente, é muito bom. Mas outras formas de comunicação também são interessantes. Por exemplo, no celular eu uso muito a interface de voz. Mas se eu estou num restaurante, num ambiente muito barulhento, não funciona. E aí? Como é que faz para usar o celular? Né? Tem que ter outras formas. Então, são áreas de pesquisa interessantes. Navegação, e aqui é muito parecido com self-driving cars, assim, e robotics. Então eu tenho algoritmos para evitar colisão, né? Pode ser 3D reconstruction, de novo agora a gente está num ambiente que ele é tridimensional, né? Então será que esses algoritmos eles vão auxiliar, né, a dar uma experiência melhor para o usuário a navegar no ambiente? Também outro aspecto interessante é questões sociais, né? Então, eu estou num restaurante, eu não quero caminhar e atravessar uma fila ou passar pelo meio de pessoas que estão conversando. Tomada de decisão, né? Uma vez que esse agente inteligente ele está observando tudo que eu faço, se ele compreende, se ele consegue ter uma compreensão do que está acontecendo, ele pode tomar decisões para me auxiliar, ele pode ser mais proativo. E aí tem tecnologias de aprendizado por reforço, por exemplo, que poderiam ser usados. Vou tentar trocar o microfone. Ah, tá com um pouco de interferência. Vamos ver, né? Se é melhor. Tá, vamos ver. Acho que tá funcionando. Tá. Beleza. Valeu, Thomas. Obrigado. Bacana. E por fim, conhecimento. E, de novo, cada deficiência ela é diferente, tá? E se esse agente ele tá me acompanhando, se ele tá me observando o que eu faço e por onde eu ando, ele poderia ter ações mais personalizadas para me apoiar. Então, todos esses são desafios super difíceis e super interessantes se a gente colocar esse problema como um problema de pesquisa, tá? Beleza. E aí a gente vai para o tópico de hoje, tá? Que são algoritmos de VQA, que é Visual Question and Answer. E nesses algoritmos, o que é a ideia? A entrada desse algoritmo vai ser uma imagem e uma pergunta, e a saída uma resposta. E esse tipo de interação é muito interessante para uma pessoa que tem deficiência visual, foi por isso que eu comecei a me interessar e aprender sobre esses algoritmos, porque isso acontece na realidade. Quando eu entro no auditório, a primeira vez que eu entrei, por exemplo, se eu estivesse com o Thomas, eu vou perguntar, Thomas, me descreve um pouco o auditório, sabe, tem carpete, quantas cadeiras tem luzes, como é que é o tamanho do telão, eu vou fazendo várias perguntas
E no caso do Thomas, como enxerga, ele vai me responder. Então, se eu tivesse uma inteligência que pudesse reproduzir essa experiência, isso seria fantástico. Então, esses algoritmos, do ponto de vista de usuário, a forma de interação é muito boa. Tá? E aqui eu coloquei três exemplos do dataset de VQA, tá? O VQA dataset versão 2.0. Tá? Bem na figura da esquerda, a pergunta é: o que a criança está fazendo? Então, o algoritmo tem que olhar para a pergunta, ver a criança. Ele tem que olhar para a foto e encontrar uma criança. E aí, o que ele está fazendo? Ele vai ter que ter noção da ação, né? Que no caso é andando de skate, né? No exemplo. Na figura do meio, pergunta quantas pessoas tem na foto, a resposta é 4. Então, de novo, né? Ele tem que olhar a pergunta, pessoas, ele tem que olhar a foto, ver, achar essas pessoas, contar, e aí dar a resposta 4. E o último exemplo é de localização, né? Pergunta onde é que está a girafa, né? E aí, tem, de novo, olha para a foto, acha onde está a girafa, a resposta é debaixo da árvore. Então, também teve que identificar a árvore e teve que entender esse relacionamento entre girafa e árvore para dizer que está embaixo da árvore. Né? Então, notem que tem uma questão de onde que eu olho na imagem, onde que eu olho na pergunta, e tem que ter uma espécie de raciocínio para dar a resposta, não é simplesmente uma detecção de objetos. Então, tá. Beleza. Então, esse é a natureza dos algoritmos que a gente vai olhar hoje. Mas antes de entrar nos algoritmos, eu queria olhar mais nas técnicas de machine learning que esses algoritmos usam. E se a gente entender bem essa base, a gente vai ver que os algoritmos, eles combinam esses componentes de uma maneira muito elegante. Então, vamos começar com um problema, tá? É o problema do gargalo de informação e dos gradients, os vanishing gradients, né? Não sei como eu traduziria, gradients que somem, né? Então, aqui nessa ilustração, eu desenhei uma rede recorrente. É uma arquitetura de tradução, Neural Machine Translation, tá? Baseada no encoder-decoder. Então, na parte esquerda tem um encoder, essa figura é super simplificada, tá? É realmente para ilustração. Então, tem as entradas onde eu botei I1, I2, I3 embaixo. Aí tem os três estágios da rede recorrente, no caso. E aí tem os hidden states, no caso foi H1, H2 e H3. Então, eles vão criar uma representação intermediária e mandar para o decodificador. Então, o decodificador tem os estados S1, S2, S3, e quando dá a saída traduzida, né, vão ser três palavras. Aí, no caso, eu botei o de output, então 1, 2 e 3. Tá. Qual que é o problema? O primeiro problema dessa rede? Tá? O primeiro problema é a questão do gargalo. Né? O decoder, para ele dar a tradução daquela sentença de entrada, ele só olha para uma informação, que é a última representação da rede recorrente. Isso pode ser muita pressão depender só daquela informação, tá, para traduzir. O segundo problema, tá, é a questão dos vanishing gradients. O que isso significa? Quanto maior essa sentença, nesse exemplo em específico, mais trabalho eu vou ter para propagar o erro durante o treinamento dessa rede, né? O backward propagation through time, no caso das redes recorrentes. Então, notem que o tamanho da sentença, no caso, se for uma sentença com muitas palavras, um parágrafo, uma página de um livro inteiro, quanto maior essa sequência, mais problemas eu vou ter. Porque o caminho que eu tenho para o decodificador, né, é um caminho muito grande, é um caminho, entre aspas, linear, né? Eu não tenho alternativas para propagar esse erro ou para olhar a informação de forma mais direta. Tá. Como é que eu resolvo isso? São mecanismos de atenção. Tá. E aí, aqui, antes das definições, vamos ver como ele funciona. Tá. E depois a gente entra um pouquinho mais nas definições formais. Mas é a mesma ilustração de antes. Tá. Muito parecida, só mudei as entradas para cima para ficar um pouquinho mais fácil de desenhar. E só tem um estágio de decodificação para ilustrar o mecanismo de atenção. Tá? Então, o início do processo é o mesmo. Tá? Eu vou passar a minha sentença no codificador e essa representação eu vou passar para o meu decoder. Só que agora eu não vou mandar a saída diretamente. O primeiro passo da atenção é o seguinte: baseado na minha primeira palavra de tradução, tá, eu vou olhar todas as palavras da minha sentença de origem diretamente. Essa é a diferença, né? Então, eu tenho mais conexões diretas. Memorize isso é importante para depois. E
Nesse exemplo, não precisa ser assim, mas ele faz o dot product entre o, no caso ali, a primeira palavra que eu quero trazer, ou a representação do que seria, e a minha sentença de entrada. Então eu combinei, fiz todas essas combinações diretamente. O segundo passo, uma vez que eu tenho essas comparações calculadas, tá, eu vou colocar tudo isso na entrada de um softmax. O que, que eu quero com isso? Eu quero gerar uma distribuição, eu quero gerar um vetor de pesos. A intuição é, para traduzir a primeira palavra, tá, quais palavras da minha sentença de entrada são mais importantes? Quais que têm mais peso, né, para eu definir a palavra, a primeira palavra da tradução? É por isso que eu uso o softmax, para gerar essa distribuição. Uma vez que eu tenho uma distribuição, eu aplico esses pesos nos meus dados de entrada de novo. Tá? Eu vou olhar ele, então eu vou fazer um somatório. E a saída disso é um valor, onde eu vou ter, no caso, todos os valores somados com os seus pesos. Tá? E esse valor final, aí sim ele vai entrar também no, meu, no decodificador. E esse valor de atenção mais a minha representação inicial do codificador, essas duas informações concatenadas, eu vou usar aí sim para gerar a minha primeira palavra de tradução. E isso eu vou repetir para todas as sentenças até o final. Então, é assim que funciona o mecanismo de atenção. As figuras mudam um pouco, mas os conceitos, os passos são sempre esses. Formalizando um pouco o que a gente viu na ilustração. Tá? Então, o mecanismo de atenção sempre envolve em três componentes. Tá? A consulta, no caso, query, que, tá? Valores, que eles são encarados como chave e valor, e a saída, isso é um mapeamento, né? A saída do mecanismo de atenção, ele é uma, é um weighted sum, tá? Dos valores baseado na da comparação entre a chave e a, no caso, a pergunta, a consulta, que foi exatamente o que a gente viu, né? Lembra das conexões diretas? A minha primeira palavra de tradução, que nesse caso era a consulta, era o quê? Eu combinei ele com todas as minhas chaves, que eram os valores das sentenças de entrada. E depois que eu fiz essa combinação, eu apliquei o vetor de peso dos valores para ter a minha representação com atenção. Vantagens desse tipo de abordagem. As conexões diretas, elas ajudam muito o problema do Vanish Gradient e do gargalo de informação. E outro aspecto interessante é, já que eu tenho um vetor de distribuição, né, os meus pesos, eu posso plotar aquilo para ver que partes da minha sentença original, nesse exemplo, ou de uma imagem, se eu estou querendo atender a uma imagem, que partes daquela informação estão sendo mais relevantes num determinado momento. Tá, a gente tem esse tipo de interpretabilidade no modelo. Tá, e algumas intuições é uma forma seletiva de tu criar um resumo baseado numa consulta. Então, é direcionado. E também é uma forma muito interessante de tu criar uma representação fixa baseada numa entrada que é variável. Aquele weighted sum, né, a minha soma com pesos, ela no final ela sempre vai gerar uma representação fixa. Isso é bastante interessante. Tá, muito bem, isso é atenção. Tá, agora a gente vai para um segundo passo, que é a arquitetura de transformers. Tá, teve um paper bem interessante, se não me engano, de 2017, Attention is All You Need. Tá, e aí o racional foi o seguinte, o problema é, redes recorrentes, elas são difíceis de parametrizar pela natureza sequencial que elas têm. Tá, então a gente quer uma arquitetura que seja bastante eficiente, que seja fácil de parametrizar. Então, a abordagem que eles tentaram é, vamos substituir completamente as redes recorrentes e vamos colocar muitos mecanismos de atenção. E os componentes que eles usam para fazer isso é um encoder posicional, técnicas de self-attention, multi-head attention, e eles, no caso, escalam isso, eles deixam um modelo maior, empilhando vários layers com esses componentes. Tá. O primeiro componente, eu não coloquei eles em muitos detalhes, mas esse... Como intuição é o seguinte, é o encoder posicional. Numa rede recorrente a gente tem a natureza sequencial, certo? Como no mecanismo de atenção eles querem comportar tudo de maneira paralela, a gente não vai ter essa natureza. Então eles tentam
injetar essa questão sequencial diretamente na informação. No caso, eles usam uma função de seno e cosseno. Podem ser outras estratégias, mas no paper foi essa que eles usaram. A gente pode ver ali na figura da direita que tem um encoder e um decoder. A parte mais esquerda da figura é o encoder, né? Então tem dois sub-layers. O primeiro layer é o multi-head attention, que a gente vai ver em seguida. E depois dele, eles aplicam normalização e passam por uma rede feed-forward, certo? E aí eles têm a representação final dos dados. Eles também usam skip connection, muito parecido com as ResNets. De novo, para ter mais conexões diretas. E o decodificador, depois que a gente passou pela fase de codificação, o decodificador é a mesma coisa, mas ele tem um estágio adicional, que a gente vai ver por quê, onde ele aplica uma máscara sobre o dado de entrada. A gente já vai ver por quê. Tá, então a primeira questão é self-attention. Tá, self-attention, então o que é o racional? Já que a atenção funciona muito bem para algoritmos como Machine Translation, que nós vimos o exemplo, será que não poderia ser usado para representação de dados? Então, né, self-attention é aplicar atenção sobre o próprio dado. Como é que a gente faz isso? Isso é atenção, tá? Não deixa a figura enganar vocês. Tá? É uma figura um pouquinho mais complicada do que eu mostrei, mas é a mesma coisa. A diferença está bem no canto inferior esquerdo ali. Tá? Se vocês forem ver, bom, antes de ir para o canto bem inferior esquerdo, são quatro palavras que eles têm nesse caso, tá? Onde eles colocaram E1, E2, E3 e E4. Nessa ilustração, eles querem fazer uma re-representação do E2, no caso do nosso segundo embedding. Tá. Sobre o que acontece? Onde é que, lembra dos três componentes de atenção? É o query, key e o value. Onde é que está o query aqui? Não tem? A gente não está traduzindo nada. É um self-attention. Então, o que eles fazem é transformar uma das chaves, no caso o E1, o E2, o E3, o E4, nesse caso o E2, eles transformam o E2 na query, na consulta. E aí eles podem aplicar a mesma fórmula de antes. Então, se vocês forem ver um pouquinho mais em cima, embaixo de uma caixinha de softmax, o E2 está sendo combinado com todas as outras palavras. Lembra da ilustração anterior que a gente tinha as conexões diretas? É a mesma coisa. Então, isso vai com o softmax para gerar aquele vetor de pesos. Depois do softmax, eles pegam os dados novamente e aplicam esses pesos. No final, vai com uma rede feed-forward e vai gerar a re-representação da segunda palavra. É a atenção. A parte de decodificação é a mesma coisa, só que tem ali umas caixinhas mais escuras, né, pintadas. Por que isso, tá? É porque quando tudo é executado em paralelo, quando a gente está fazendo, no caso de machine translation, né? Como quando a gente está fazendo a tradução de uma frase e tu está na primeira palavra traduzindo, eles não querem que tu olhe para as palavras no futuro. Isso seria inconsistente. Então é por isso que eles colocam ali um valor especial para durante o resto das operações matemáticas elas não serem consideradas. Isso que é a máscara que eles chamam no paper. E por fim, a gente tem o multi-head attention. Tá? A figura ali ela tem duas partes. A parte da esquerda normalmente é atenção, é só uma forma diferente de tu fazer atenção. Então, de novo, tu começa combinando teu query e as chaves, o keys. Então, tu multiplica. A matmul é multiplicação de matriz, tá? Só. Eu me esqueci de mencionar. Tu combina elas, tu vai. No caso, eles chamam de scale dot product. Tá? É a mesma multiplicação, mas eles dividem pela raiz quadrada do tamanho da chave. É um fator para escalar o teu dado e não deixar assim, as multiplicações e os números ficarem muito grandes. É para ter cálculos matemáticos mais estáveis. E na direita, aí está o multi-head attention. Tá? São vários níveis de atenção executadas ao mesmo tempo. A intuição é que, por exemplo, eu posso estar olhando por uma frase e de um determinado momento eu quero prestar atenção, sei lá, na terceira palavra, num outro momento eu quero prestar atenção na quarta e na quinta, sabe? Eu tenho várias oportunidades de olhar para aquela sentença de forma diferente. É isso. Tá? Eles fazem algumas transformações lineares, mas, de novo, é a atenção. Eles só computam várias atenções em paralelo e, no final, eles fazem uma transformação linear. Eles concatenam todas as saídas dessas diferentes cabeças de atenção. E... os heads, né? E concatenam isso e aplicam uma
transformação linear final. Não, beleza, pessoal. Isso são mecanismos de atenção. De novo, sempre tem aqueles três valores, o query, key e o value. Então tá, agora que a gente viu toda a base de machine learning, vamos estudar os algoritmos e vamos ver como é que eles usam esses componentes. Tá? Hoje a gente vai falar de três algoritmos, são os campeões do desafio de VQA. Tá? São os campeões de 2017, 2018 e 2019. Tá? O primeiro é o Moranup Top Down Attention. Tá? Ele teve um paper publicado, apesar de ser de 2017, eles publicaram um paper no CVPR na conferência CVPR de 2018. E a acurácia, eu diria sempre o leaderboard, diretamente da página, tá? Foi de 69% no dataset, versão 2.0. Em 2018, o Facebook desenvolveu o algoritmo Pifia e eles melhoraram esse valor, ficou 72% em uns troquinhos. Eu não decorei os troquinhos. Valeu! E nesse ano, na conferência teve um desafio de novo, eles rodam o desafio todo ano. Eles publicaram um paper no CCB de 2019 esse ano. E a acurácia melhorou, foi para 75.26, se não me engano, uma coisa diferente. Tá. E, bom, vamos ver esses algoritmos mais de perto, como é que isso funciona. Tá. Então, o primeiro algoritmo é o Bottom Top Down Attention. E o coração do algoritmo, a grande sacada que eles tiveram, foi a seguinte, eles comentam que nós humanos, a visão humana, ela é muito guiada pelo o que nós estamos querendo fazer, isso que é o top-down, é a tarefa, o que a gente quer atingir. E bottom-up, que são os elementos naquela imagem que chamam a nossa atenção. Pode ser por uma novidade, algo inesperado. Então, como é que isso se traduz na prática? Tá? Ali na direita tem duas figuras. A figura mais da esquerda era como funcionava antes dessa técnica. Eles pegavam uma imagem, dividiam em regiões de forma uniforme e passavam diretamente essa imagem para o algoritmo. Eles estão propondo essa questão de identificar o que é inesperado, né, novidade, através de um detector de objetos. Então, eles querem passar direto os objetos que estão na imagem para o algoritmo. E é isso que dá uma diferença muito significativa para o VQA. Vamos ver o modelo deles. Tá? Na parte de baixo desse slide tem um modelo. Ele é um pouquinho complicado, mas vamos lá, em partes a gente passa por ele. Lembrando do VQA, né? Duas entradas, uma pergunta e uma imagem, e a saída é a resposta. Então, bem na esquerda, no branch de cima, tem a pergunta. Tá? Então, nesse caso, tem um númerozinho 14 ali, é porque a pergunta pode ter desconfeccionado, né? Configurado. No mínimo, pode ter no máximo 14 palavras. Eles passam isso por uma word embedding, no caso do Susan Wolf. E eles transformam, então, isso numa representação de 14 por 300. Tá? 14 é porque são 14 palavras e 300 porque cada embedding, né, cada representação do globo, eles setaram como um valor de 300. Isso eles passam por uma rede recorrente, nesse caso a GRU, para gerar uma representação de 512 bytes. E isso vai para o mecanismo de atenção. É o top-down attention. Por quê? Porque nesse caso, o que a gente está querendo é guiado pela pergunta. Então, é a pergunta que guia a atenção. Tá, então tá, temos a pergunta já na entrada da atenção. Agora volta a imagem. Tá, a imagem ele passa pelo algoritmo do Faster RCNN para gerar as regiões, né, fazer detecção de objetos, eles passam os bounding boxes. Eles aplicam alguma normalização e a saída vai ser um volume de K posições, de K regiões, sendo que cada região tem 2048 bytes. Tá? Esse K regiões são os K objetos, se a gente quiser pensar dessa forma. E isso vai, eles concatenam esses dois valores, né, esse volume mais a pergunta, passam para o mecanismo de atenção, lembram, né? Depois passam para o softmax para gerar o meu vetor de pesos. E aí o vetor de pesos vai ter tamanho K. Então esse K é o mesmo K do número de objetos que eu tenho. De novo, eu estou olhando para a imagem para saber quais objetos que estão sendo mais significativos para eu ter uma resposta para a pergunta. Então, eu vou aplicar aqueles pesos para cada região, para cada objeto identificado daquela imagem, para saber quais deles estão sendo mais relevantes. Eu posso plotar isso.
né, e visualizar. É bem legal, eu, infelizmente eu não coloquei isso aqui nos slides, mas a gente pode visualizar isso na figura. Né, eu tenho a distribuição de pesos, eu posso visualizar. Depois ele faz algumas transformações lineares com esses dois valores, depois que sai da atenção, eu tenho a imagem atendida, ele combina isso com a pergunta, faz algumas transformações lineares e lá no fim que é o interessante, tá? A resposta, ela é idêntica ao processo de classificação de objetos. Então eu vou estar lá no fim um softmax gigantesco, com um número de classes igual ao número de possíveis respostas. Então as respostas elas são pré-definidas. Não me lembro quantas tinham agora, 1.000, 10.000, 5.000, mas é um número muito grande. Então é pré-definido. É um modelo bem simples, ele é bem elegante, mas na prática funciona. Lembra? Deu 69% no dataset. Mas é assim que se treina. O treinamento dele é muito similar a redes convencionais que a gente está acostumado de detecção de objetos. Beleza, esse foi o primeiro algoritmo. O segundo é o Pifia, desenvolvido pelo Facebook. E aqui eu vou passar bem ligeiro, eu coloquei algumas informações no slide para ficar como referência. Tá, mas o que o Facebook fez foi pegar aquele modelo do bottom-up, top-down attention e fazer não só uma otimização de parâmetros, mas fazer mudanças leves em cima daquele modelo, mudar o tamanho do globo, né, das minhas codificações do globo, mudar o otimizador, eles usaram em vez do Adam, eles usaram o Adam, o Adam Max, eles fizeram algumas modificações sutis no algoritmo e foram, no caso da direita tem uma tabelinha, eles foram empilhando essas modificações e vendo como cada modificação melhorava a performance. Foi um trabalho super bacana, eles ganharam o desafio de 2018, mas não teve uma inovação disruptiva. Mas ainda assim é bem bacana ler o paper assim, para entender assim, que técnicas foram usadas e a gente pode até se inspirar para usar nos nossos modelos. E aí teve o ganhador desse ano, então, que o nome é o Deep Modular Coattention Networks, né, o mecanismo. Então, a observação que eles fizeram foi a seguinte, tem quatro características que eles notaram em algoritmos de VQA. Primeiro, são relações entre informações do mesmo tipo, ou seja, pergunta com a pergunta, ou a imagem com a imagem, eles chamam de intramodal attention. Eles têm o intermodal attention, ou seja, entre as diferentes modalidades, a pergunta com a imagem. Depois, como combinar esses valores de atenção de maneira densa e, no fim, combinar isso num modelo. Essas foram as observações, só que eles falaram que eles não encontraram todas essas características juntas no algoritmo e foi o que eles fizeram. Então, eles estão propondo quatro componentes. O primeiro é o SA, que eles chamam Self-Attention. Depois é o GA, que é o Guided Attention. O MCA, que é o Modular Coattention Unit. E no final, combinando isso, que é o McKen, que é o Modular Coattention Network. Nesse slide tem a ilustração deles. Então, bem na esquerda, tem o componente de Self-Attention e o Guided Attention. Bom, se vocês lembrarem, esse é exatamente o modelo dos Transformers, da codificação do Transformer, nada mais, nada menos. Então, o SA, que é o Self-Attention, eles colocam ou a imagem ali, acho que entra o X, se não me engano, que está entrando ali. Obrigado, pronto. É o X, ele vai ser ou uma pergunta ou uma imagem. Vai aplicar Self-Attention, que a gente já viu como funciona. E na direita, que é o Guided Attention, é a pergunta e a imagem. Então, a pergunta vai, que é o nosso Q da atenção, ela vai guiar o mecanismo de atenção sobre a imagem. Na direita, tem como combinar esses elementos do SA e do GA. Para criar as unidades de MCA, um monte de sigla, né? Mas enfim, tem duas formas de combinar, tá? Uma no modo de stack, tá? Onde eles fazem assim, eles executam o self-attention separadamente na pergunta e na imagem, e depois eles pegam a saída e colocam no guided attention. Então, ou seja, primeiro eles fazem uma re-representação das informações e depois eles rodam realmente a atenção da pergunta guiando aonde eu olhar na imagem. E aí eles explicam isso, eles só vão humilhando esses mecanismos. Esse é o mistério. Na configuração de encoder-decoder é um pouco diferente. Primeiro eles pegam a pergunta e rodam e executam self-attention N vezes, só na pergunta. Primeiro eles fazem só essa parte
de codificação. Depois que eu fiz essa representação várias vezes, tá, aí sim eu volto, pego a imagem e aí eu vou executando self-attention na imagem e guided attention, self-attention e guided attention. Então as operações elas são feitas em dois estágios. Tá, e por fim eu tenho o modelo final, tá, do Maquet. E ele é assim, ele está mais alto nível aqui, mas ele é muito similar ao que nós vimos anteriormente. Tá? Ele tem dois branches bem na esquerda, a pergunta e a imagem. Na pergunta eu vou rodar o Glove para gerar o Word Embedded, mais uma rede recorrente, nesse caso eu vou usar o LSTM. E para a imagem eles vão usar de novo o Faster RCNN para fazer a detecção dos bounding boxes, dos objetos. Né? Depois eles vão executar os módulos de MCA, que a gente já viu, aqueles que podem ser da configuração de stack ou no auto, na configuração de encoder decoder, que é como eles combinam self-attention e guided attention. E depois que eles têm esses valores de atenção, eles usam dois níveis de redes multilayer perception para fazer uma redução da minha representação, para então eu ir rodar as minhas camadas finais para fazer a classificação. Aqui eles não estão usando o softmax, eles falam que eles usam binary cross entropy. É uma otimização, porque quando eu tenho uma camada softmax muito grande no final, eu não consigo, é muito difícil paralelizar, né, a equação matemática. Então eles fizeram um pequeno tweak para fazer essa otimização. Mas no fim das contas é um problema de classificação também. Bom, esse é o algoritmo. Né, 75, aumentou para 70, foi de 69% em 2017 para 75% nesse ano. Beleza, então, assim, conclusões. Tá ótimo, sabe? Como algoritmos é impressionante, sabe? É muito bacana a gente ver a imagem, dar a pergunta e ele, né, ele vai fazer todos esses cálculos e gerar uma resposta. É impressionante, mas daí para dizer, então, beleza, Juliano, então é só pegar seu algoritmo e o problema está resolvido. Não é bem assim. Então, uma das limitações é, as respostas são pré-definidas. Então, eu faço uma pergunta complexa e eu vou receber uma resposta com palavras, sabe? Sim, não, 15. Não uma palavra, mas uma ou duas palavras. É útil, mas, sabe, eu queria uma explicação muito mais rica do que isso. Outra informação interessante é que, assim, o processo de interação desses algoritmos, ele é tipo transacional, ele não considera um contexto. Tipo, as fotos que eu vi no passado, ou no passado recente, ele não vai considerar aquilo para responder a próxima imagem, sabe? Então isso é ruim. Tá. Também a forma com que tu faz a pergunta, se tu muda um pouquinho a ordem das palavras, já muda a resposta também. Então eles são bem sensíveis quanto a isso. E no final, assim, bom, a gente não sabe como funciona o cérebro humano, certo? Então não dá para dizer que não é assim que funciona. Mas para dizer que esses algoritmos efetivamente estão raciocinando para dar uma resposta, me parece ser um pouco forte. Então tem, assim, são as limitações que nós encontramos no grupo de pesquisa com esses algoritmos. E eu acho, então esse é o slide final, agora o call to action. Então eu botei aqui três pensamentos. O primeiro é, o problema está longe de ser resolvido. Tá? Isso é ruim, mas por outro lado é bom, porque como problema de pesquisa, para quem gosta de machine learning, tem uma série de oportunidades que nem nós vimos antes naquele slide de desafios. Então é um problema muito, muito bacana de resolver. E a última mensagem é uma provocação, tá? Que eu vi um pesquisador da Petrobras numa conferência que eu fui recentemente em Rio Grande. E eu gostei muito da provocação que ele fez e eu vou repetir aqui, tá? Pense duas vezes antes de aplicar essas técnicas bacanas de machine learning para em questões como o desafio de combate de robô ou para resolver um videogame ou Atari. Tá, eu entendo os valores positivos, tá, mas é uma provocação. Tem problemas muito mais bacanas para a gente investir no nosso tempo. Tá? Pode ser esse de pessoas com deficiência visual, resolver o problema do nosso clima, agricultura, questão de alimentação, tem uma série de problemas bacanas. Então, eu acho que fazer luta de robô realmente é bem questionável. Então, beleza, pessoal. Vou ter aqui algumas referências depois e
Agradeço o tempo, agradeço aos organizadores, ao Thomas, ao Ita, por ter me convidado. Foi uma experiência muito bacana. Espero ter contribuído aqui um pouquinho com a turma.